Aqui a gente tem a bomba d'água do Upzinho que chega pra gente com a junta toda comida, com a junta toda deformada. A bomba d'água híbrida não tem malefício nenhum pro motor, muito pelo contrário, é só benefício. Esse motor 1.0 TSI, com essa descarbonização e todo o conjunto novo, vai durar mais, vai ser mais saudável para ele. Chegou a hora do brabo, hein? Moku, tem a porcentagem correta, não tem que colocar um desse inteiro para cada carro. Salve, salve, bengados e bengadores, beleza? Bora começar mais um vídeo no YouTube aqui nessa oficina que mexe em vários upzinhos, vários 1.0 TSI e recentemente lançou um upgrade fantástico para motor 1.0 TSI. Vocês estão vendo em vários ups a bomba d'água híbrida, mas dá em qualquer carro 1.0 TSI. Se tem esse motor, é passível desse upgrade. Bomba d'água híbrida. Editor, antes de começar, vamos mandar o textinho que a gente manda para quem pergunta, ó, quero mais informação da bomba d'água híbrida. A gente inicia o atendimento exatamente assim, ó. Então a gente muda componente interno, reposicionamento de mangueira, junta reforçada do Benga TV. E agora vocês vão entender o porquê a gente faz essa propaganda forte da bomba d'água híbrida e por que que tá no textinho tantas observações que tudo vai ser sanado nesse carro. Esse cliente aqui é um cliente que tem o nosso Stage 2. Esse cliente até então nunca tinha reclamado pra gente que a bomba d'água estava vazando ou que o nível estava baixando. Ele está aqui na oficina do Benga TV porque ele viu a propaganda, entendeu que é necessário pro UPTSI dele e a gente vai fazer então a bomba d'água híbrida. Mas ao desmontar a bomba d'água, a gente já tá vendo coisas que teriam que com certeza ser corrigido. Se o Benga TV não tivesse inventado a bomba d'água híbrida, ia ter que arrumar num padrão de original, porque está fora do padrão, não está no padrão certinho. Vou mostrar detalhado para vocês. Aqui a gente tem a bomba d'água do upzinho que chega pra gente com a junta toda comida, com a junta toda deformada. Então essa junta é justamente para sanar vazamento. Quando você fecha a bomba d'água híbrida, você vai fechar a junta reforçada Benga TV. Que é a junta reforçada Benga TV? É a substituição dessa junta por uma reforçada para evitar vazamentos no futuro. Essa bomba d'água aqui, quando foi colocada com essa junta, com certeza, de imediato não estava assim. Conforme você vai utilizando o carro, conforme você vai acelerando, seu 1.0 TSI, a bomba d'água vai trabalhando, essa junta vai se desgastando. Então a gente vai colocar uma reforçada para no futuro justamente não acontecer isso. Você viu no textinho que tem a descarbonização da bomba d'água e todo o sistema, né? Dá uma olhada como que chega pra gente. É legal pegar essa base do jeito que tá agora. Então a gente vê pontos de vazamento. Olha lá, pingou. Exatamente no vídeo pingou. Então com certeza estava vazando. Talvez não perceptível a ponto do cliente reclamar, do cliente ver, perceber. Mas com certeza tem vazamento. Vocês já viram aí no vídeo e provamos pra vocês. Esse é o estado que chega. A gente tem os componentes ali. Aí vai entrar segredo da casa, coisa que a gente não vai mostrar em vídeo, mas pode acreditar no Benga TV. Peças serão alteradas dessa bomba d'água internas. A bomba d'água em si vai manter a mesma, mas peças internas vão ser mudadas e aí vai ter todo o efeito aí da bomba d'água híbrida e a gente vai mostrar esse carro na velha e boa prática. Afinal, ela não falha nunca. Se já não bastasse todo o trampo que a gente vai fazer, pra gente desmontar, tem que tirar todo o líquido do arrefecimento. O que que vai entrar? O aditivo original pronto para uso original Volkswagen, mais Moku. Moku da Motu. Já vou mostrar esses dois líquidos também aqui no vídeo. Essa é a bomba d'água híbrida disponível para 1.0 TSI. Plinão, preciso fazer isso no meu carro original? Você não precisa, mas pode. Isso aí vai ser só vantagens. Como eu sou um cara que mostro toda a realidade da preparação, você vê eu falando assim, ó, o remap ele vai acelerar desgaste de algumas peças, bico, vela, se usar mais só etanol. Isso é verdade, se você fizer o remap isso acontece. Agora, o upgrade da bomba d'água, a bomba d'água híbrida, não tem malefício nenhum pro motor, muito pelo contrário, é só benefício, você só vai estar ganhando, é só vantagem, em nenhum momento você vai perder. Por quê? Porque o carro vai trabalhar com mais qualidade. Original Stage 1 e principalmente Stage 2, 3 e 4. Na minha
revisão. Agora que esse upgrade existe, eu não quero mais fazer Stage 3 e Stage 4 sem a bomba d'água híbrida. No Stage 2, beleza, dá pra fazer, da hora, mas em dias quentes, uma, duas, três, a partir da quarta acelerada, arrefecimento vem subindo, e é o que eu expliquei no vídeo lá. Você tá vendo o arrefecimento do seu up em 90 graus, mas ele nunca vai estar em 90 graus. Ou ele vai estar abaixo disso com a bomba d'água híbrida, ou vai estar acima. Você vai ver 95 no painel quando na verdade estiver 110 real. Por isso que é 100% necessário a questão da bomba d'água híbrida. Dada toda a explicação, vamos começar a mão de obra e vocês já vão ver toda a diferença aí no vídeo, fechou? Vambora. Chegou a hora do brabo, hein? Moku, tem a porcentagem correta, não tem que colocar um desse inteiro para cada carro. É mais ou menos metade desse aqui, dos 5 litros que vai aí no arrefecimento do up. Esse é o brabo, hein, ó. É... Não acredito que o Benga TV tá mentindo, tá colocando água desmineralizada. Calma, calma, só pra tirar todo o sistema da água antiga, a gente acabou de fazer a limpeza. Isso aqui é de propósito, pra tirar a água, porque vai entrar a dupla imbatível. Olha aí, ó, cê é louco. O aditivo original da Volks. E esse cidadão aqui, esse aqui tem que ser falado, rapaziada. Moku, rachador, conhece isso aqui. É o que eu falei no outro vídeo, vou falar nesse. Se a Motu tá falando que desce 15 graus, quem sou eu pra negar a propaganda da Motu? Aí você imagina, com toda a configuração que a gente fez, bomba d'água híbrida, reposicionamento de mangueiras pra tirar de cima do motor. Você é louco, esquece. É o que eu falei, mano. É saúde pro motor. Olha lá. Toma. Chama que chama, rapaziada. Daqui a pouco vai entrar o brabo. Vambora. Bom, pessoal, como eu expliquei, tem muito segredo da casa que não pode ser mostrado. Mas então pode confiar na palavra do tio Benga. Aqui pra dentro tá um novo kit da bomba d'água híbrida já instalado. É falado sobre reposicionamento de mangueiras, de tirar em cima do motor, exatamente o que está sendo feito agora. E vai ser colocado depois o Moku com um aditivo. No momento tá com água desmineralizada e um produto para fazer toda a limpeza dentro. Como é um carro com a KM um pouco mais elevada, a gente vai fazer o mesmo procedimento que a gente fez no Smurf para garantir filezinho e vai ficar filé. Vai entrar na tela aqui como que tava, como eu mostrei no vídeo, e agora limpo. Olha isso aqui. Isso aqui a gente pode mostrar porque isso aqui é zelo, é cuidado, é descarbonização. Olha a diferença. E é o que eu acabei de colocar no Instagram. Não vamos pensar em potência agora. Chega de falar de potência. Vamos falar um pouco sobre durabilidade do motor. Esse motor 1.0 TSI com essa descarbonização e todo o conjunto novo vai durar mais. Vai ser mais saudável para ele. Óbvio, vai agregar na potência para gente que gosta do acelero. Mas falando em durabilidade do motor, isso aqui é essencial. O editor colocou na tela para gente. Vamos continuar o trampo aqui. Daqui a pouco vamos testar. Vou entrar com o scanner, mostrar a temperatura. Vale frisar que hoje é um dia que está fazendo 32 graus. E o meu editor vai me ajudar com um quesito. Ontem estava fazendo 39 graus. Vai entrar na tela para vocês aqui um vídeo que eu postei no Instagram. Se liga só. Ó, se liga só, rapaziada, bomba d'água híbrida em ação novamente. Estamos em 96 graus no arrefecimento, já explicado para vocês como que funciona a temperatura do up. 96 graus é 90 no painel, tá ligado? Uma olhada lá, 90 no painel. Hoje tá muito calor, o arzinho tá no 4, tá no máximo hoje, porque eu vou falar para você, mano, olha isso aqui, ó. 39 graus e meio nesse exato momento. Ó a temperatura do arrefecimento com o ar ligado no trânsito parado, irmão. Bomba d'água híbrida é a solução para o seu problema do 1.0 TSI esquentar em dias quentes. Tem um carro bom para fazer propaganda da tal da bomba d'água híbrida. O pai de todos os ups. Smurf. Que ela vem se resfriando. É um acelero, beleza. Vamos embora mais. Sai, montaninha, sai, montaninha. A temperatura que tá lá fora na tela. Horário na tela, já vamos dar mais acelero. Acabou o tempo de um Easter, vamos para outro. Temperatura que você vê aí no volante, que
tá marcando, que vai agora começar a cair, tá marcando 96 arrefecimento, 88 óleo. O que tá marcando a temperatura que tá em graus na tela é o que tá fazendo no dia aqui em Campinas hoje. Uma em cima da outra num dia quente, e a bomba d'água híbrida, ela vai se resfriando sozinha. Esse é o boom dela. Ela não deixa o seu carro esquentar no acelero, mas também ela se esfria muito rápido. O que no final acaba concluindo que não esquenta no acelero. Se ela se esfria rápido, ela está pronta para outra. Lembrando que o 95 graus que vai acusar no painel de UpTSI que não tem a bomba d'água híbrida é R$110 aqui. Esse valor não passou de 100 em todo momento que a gente acelerou. A temperatura que está lá fora. Impressionante. Isso aí é bomba d'água híbrida, irmão. Você precisa desse upgrade no seu Up. Aí, ó, dando pipoco, o bagulho vai abaixando a temperatura. Impressionante, irmão. Esse trampo é top, eu quero ver o seu aqui. Nessa situação de trânsito, ar ligado, 39,5 graus, a temperatura filé e o arzão no 4, porque esse dia tava muito calor. Essa situação de trânsito, a bomba d'água híbrida também vai fazer efeito. Por isso que a gente tá falando em todo conjunto, na potência, mas também na durabilidade do motor, porque ele vai trabalhar com muito mais saúde. Pode ter certeza que esse upgrade vale a pena. E vocês vão ver muito aqui no YouTube a partir de agora esse tema, fechou? Vamos pra cima de mais um. É isso aí, bomba d'água híbrida finalizada. O cliente estava na pressa, mas vamos mostrar então esse Upzinho Stage 3, que em breve vai vir fazer o trampo. E também agora iremos para o Up mais famoso da internet, Up Smurf. A primeira bomba d'água híbrida da oficina foi nele. E agora a gente vai finalizar dando alguns aceleros e mostrando na prática ela em funcionamento. Bora pra dentro do Smurfzinho. De dentro do Smurfzinho. De propósito, arzinho ligado, quase 6 horas da tarde com 30 graus no painel. E olha a temperatura do Smurf, irmão. Temperatura do líquido do arrefecimento no momento 84 graus, a do óleo 77, rapaziada. Esse trampo da bomba d'água híbrida está bombando na oficina do Benga TV. Algo extremamente essencial para situações como essa que estou mostrando para vocês. Tem a questão do acelero, é da hora dar o acelero, mas para situações do dia a dia, o seu Upzinho vai respirar muito melhor. O seu Upzinho é força do hábito, eu vou falar, tá? Qualquer 1.0 TSI tá apto para esse tipo de trampo. Eu vou finalizar dando uma explicação para você, dono de 1.0 TSI, câmbio automático, Polo, Virtus. Às vezes você tá vendo a temperatura do óleo aí no painel 110, 115, 118 moendo. Olha como que o Smurf com a bomba d'água híbrida trabalha. 80 graus a temperatura do óleo. Sabe por quê? Porque o arrefecimento tem tudo a ver com a temperatura do óleo. O trocador de calor, ele vai subir o valor da temperatura do óleo se a temperatura do arrefecimento vem subindo. Então se eu pegar o Smurfzinho e começar a moer aqui, moer, subir a temperatura do arrefecimento, automaticamente sobe a temperatura do óleo. É algo que os dois se conversam e é instantâneo. Se aqui sobe um grau, aqui vai subir outro grau. Se aqui sobe um grau, aqui sobe outro. Então no painel do Polo, do Virtus, às vezes você não tá vendo, mas o seu Virtus está trabalhando com 100, 105 do arrefecimento, porque se o óleo tá 118, não tem para onde fugir. A temperatura do óleo tá alta, a do arrefecimento também, ó. Agora 90, 82 é do óleo, tá ligado? É o que eu falei, sobe um, sobe outro. Então você, dono de 1.0 TSI, câmbio automático, que marca a questão da temperatura do óleo no painel, tá vendo que essa temperatura tá trabalhando acima de 105, 110, isso vai diminuir com a bomba d'água híbrida. Eu garanto pra vocês que isso vai diminuir e vai solucionar esse problema. Se você tem esse incômodo, eu recomendo a bomba d'água híbrida. Trampinho filé finalizado na oficina do Benga TV. E a gente vai finalizando aqui, ó, suave, rodando com qualidade no Smurfzinho. Que fase! Que fase do Smurf, rapaziada! Vambora! Valeu! Aquele abraço, Bengados e Vengadores! Só cola com a bomba d'água!